Olá, aqui quem fala é Michele Camargo, seja bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. E no vídeo de hoje a gente vai continuar a nossa série de estática, falando de vetores de forças, né? E agora a gente vai resolver um exercício sobre intensidade e direção de força resultante. Só que a diferença agora é que a gente vai começar a fazer a decomposição das forças em eixos cartesianos. E a partir dali a gente vai trazer outras informações, né? Como são os outros vídeos. Aonde a gente consegue utilizar as notações vetoriais para poder resolver de uma maneira mais simples, embora pareça mais difícil, mas na verdade é mais simples do que se fizer pelo método paralelogramo, por exemplo, né? O método paralelogramo ele é bom quando você tem duas forças só, né? Começou a ter mais forças, aí o trabalho fica um pouco mais chatinho de fazer. Mas antes da gente começar, gostaria de te convidar a curtir esse vídeo, compartilhar esse vídeo, deixar nos comentários o que você está achando dessa série. E também te convidar para se inscrever no nosso canal, caso você ainda não seja. E se porventura os nossos vídeos têm sido relevantes para você e você quiser nos ajudar, você consegue através de se tornar membro, né? Tornando membro, além de nos ajudar, você também tem acesso a materiais exclusivos. E eu deixo também na descrição do vídeo um link com todos os nossos links, né? De grupos, no WhatsApp, no Facebook e por aí vai, né? Dá uma olhadinha lá se você tiver interesse. Bom, sem mais delongas, né? Voltando aqui para a nossa apresentação, né? O que que a gente vai fazer então o exercício, né? O exercício é o seguinte: o olhal da figura está submetido a duas forças, F1 e F2. Determine a intensidade e a direção da força resultante. Bom, esse exercício aqui ele poderia ser semelhante ao que a gente já fez anteriormente, onde a gente aplicava a regra do paralelogramo para poder identificar a força resultante, aplicando a regra, né, a lei dos senos e cossenos e tudo mais, para a gente chegar, né, no resultado final. Só que o que que acontece? Quando a gente trabalha com eixos cartesianos, né, o x, y, z, lá da matemática, a gente consegue decompor, a gente já falou isso, então a gente consegue decompor os vetores como projeção, a gente já explicou como faz isso também, mas a gente vai começar a fazer isso de tal maneira que, o exercício tem duas forças só, ok, mas ele poderia ter mais, né? Aí a gente decompõe cada uma dessas forças nas direções x, y, z, e aí sim a gente faz, né, as somas que são necessárias. Aí você pode perguntar assim, mas qual é a vantagem disso? A grande vantagem disso é que os problemas mais reais, eles são mais complexos em termos de quantidade de forças que são aplicadas. Então, quando a gente faz a decomposição das forças, o que a gente está fazendo é tirando um vetor, uma grandeza que é vetorial, e transformando ela em até três grandezas escalares. Então, se eu tenho uma força que ela está no espaço, ela tem três componentes x, y, z. E aí eu passo a olhar só para a componente x, depois só para a componente y e depois só para as componentes em z. E, consequentemente, eu vou aplicar as leis da estática, dinâmica e assim por diante. Então, a resolução fica muito mais simples. Por isso que eu estou gastando um tempo, né, a gente falar disso, porque realmente vai ser importante. Voltando aqui, então, o que que a gente tem que fazer? A gente tem que pegar cada um desses ângulos, veja que desses ângulos, desses vetores, veja que eles estão identificados aqui através de uma intensidade, que é o módulo, que a gente já comentou isso também em vídeos anteriores, e através do ângulo em relação, nesse caso aqui, do F1, em relação à horizontal X. E nesse outro caso, F2, 400 newtons, que é a intensidade, e numa direção de 45 graus, mas com a vertical. Aqui eu chamo atenção, até nesse exercício, que eu tenho comentado, sempre quando eu posso eu chamo atenção, que é muito comum você pegar nos livros de física, de um modo geral, né, seja lá qual for a aplicação, até de mecânica dos fluidos, e aí você pega lá e ele faz uma definição, né? O autor faz uma definição de Fx e de Fy, né? Dizendo que Fx é F cosseno teta e Fy é F seno teta. Se você decora isso e começa a aplicar, você já ia errar nesse exercício, porque a gente tem que conhecer o quê? Trigonometria, seno e cosseno, tangente e cotangente, e assim por diante, à medida que for precisando. E se você entende trigonometria, que é o que eu recomendo você entender, se você não entendeu e está fazendo engenharia, você talvez esteja fazendo o curso errado, né? Se você não gosta de trigonometria, não gosta de cálculo, né? Tem alguma coisa errada aí. Mas enfim, você tem que saber trigonometria. Sabendo trigonometria, aí você vai aplicar seno e cosseno de acordo com a necessidade. Então eu não gosto de apresentar uma definição de Fx e de Fy. É o que eu vou mostrar para vocês. Como que vai acontecer nesse exemplo, né? Nesse exemplo, o Fx
Um vai ser seno, se não me engano, ou cosseno, não sei agora, vamos desenvolver. E o outro, F2, vai ser o oposto. Se um for seno, o outro é cosseno. É isso que eu quero dizer que acontece. Então, não guarde essas formulinhas mágicas, né? Que às vezes, né, o livro desenvolve, o autor desenvolve, como uma regra geral, né? Se mudou o ângulo de posição, muda tudo. É isso que eu quero dizer. Voltando então aqui para a apresentação, o que que a gente vai ter aqui, né? A primeira coisa é decompor a força F1. A força F1, eu vou traçar uma paralela a Y aqui. Traço uma paralela a Y. E aí eu vou ter esse vetor aqui, que é o F1x. A partir do momento que eu disse que é F1x, eu já estou dando a direção que é x. Por isso que eu comentei que um vetor está sendo transformado em duas grandezas escalares, né? Porque aí eu passo a trabalhar só com as direções. Isso a gente usa em tudo quanto é coisa, né? Aqui na estática, na mecânica dos fluidos, a gente usa também, e por aí vai. Da mesma forma, eu passo aqui uma paralela ao eixo x aqui, e a projeção vai ser aqui no eixo, desenhando aqui no eixo y, né? Então esse tamanho aqui vai ser o meu F1y. Aí vou mudar de cor só para a gente, né, destacar. A mesma coisa que eu faço com o F2. Veja aqui. Opa, apertei errado aqui. Aqui, fazendo, né, ó, tracionar a paralela, eu vou ter esse eixo, esse vetor aqui, F2x. E da mesma forma, quase do mesmo tamanho aqui, eu tenho o F2y. Bom, então daqui a gente pode traçar alguns triângulos, né? Então eu vou traçar o triângulo verde aqui, que é referente ao F2. Então aqui, F2 só, né? F2y. E aqui, F2x. Veja o seguinte. Se esse ângulo aqui é 45 graus, esse ângulo aqui é 45 graus também. Nesse caso, 45 graus vai ser a mesma coisa, né? Que é como esse ângulo todo aqui, né? Deixa eu colocar o laser aqui para ficar mais fácil de vocês verem. Aqui, né? Se o ângulo total aqui é 90, se aqui é 45, o outro vai ser 45 também. Mas fazendo pelo alternos internos, que é o que eu vou fazer aqui no 30, vai dar a mesma análise aqui. Então, já vou colocar a canetinha vermelha e vou desenhar aqui o triângulo referente à força F1, onde aqui é F1y, aqui é F1x. Opa, coloquei dois ali, tá errado. F1x. E aqui é o F1. Bom, aqui entra aquela história que eu falei dos ângulos alternos internos, mas nesse caso aqui, né, eu desenhei esse o próprio triângulo aqui, né? Então esse ângulo aqui é 30 graus. Né, então, no caso aqui do outro do F2, eu peguei a parte do triângulo de baixo. Que no fundo, o que a gente está fazendo aqui nada mais é do que a regra do paralelogramo, mas para eixos cartesianos, né? Que eu estou fazendo a decomposição. Bom, o que que vai acontecer aqui, né? Então, se eu vou aplicar a regra do seno, como que vai ficar? Deixa eu mudar a canetinha aqui. Então, eu vou ter, fazendo aqui, no caso vou fazer aqui F1 primeiro. F1. Só para destacar que é F1. Então, vai ficar, olhando aqui para o triângulo vermelho, né? Eu vou ter que, eu estou com esse ângulo aqui de 30, seno de 30. Seno de 30 é o quê? É cateto oposto sobre hipotenusa. Então, F1y dividido pela hipotenusa F1. Então, aqui a gente tira que F1y é igual a F1 seno de 30. Então, veja o seguinte, né? O F1y é seno 30. E quando eu faço a mesma coisa, só que assim, né? Que eu sempre falo, né? Se um cálculo, né, como são eixos cartesianos, se você fez o F1y e ele deu seno, o F1x vai ser cosseno, né? Mas você poderia, vou fazer aqui, mas você poderia fazer direto, eu já vou fazer o direto no 2. Cosseno 30 é o cateto adjacente, F1x,
sobre a hipotenusa F1. Então, aqui, F1x é igual a F cosseno de 30. Como eu disse, não precisaria nem fazer isso aqui, tendo em vista que eu sei que se sempre alterna, né? Um é seno, o outro é cosseno, né? Se eu obtive cosseno aqui, então eu vou obter, né, seno ali. Bom, então como que vai ficar? Substituindo valores, F1y vai ser igual. F1, já tem aqui 600, vezes o seno de 30. Então daqui a gente tira que F1y vai ser igual. Aí eu tenho sempre recomendado também, né? Eu tenho trazido aqui para vocês. Não sei se for o primeiro vídeo que você assiste nosso, né? Eu tenho comentado sobre esse aplicativo, que é o Droid 48. É a calculadora HP 48 da época minha, de 20 anos atrás, da época da minha faculdade. Isso aqui era mais moderno que tinha na época. É, mas quebra o galho, né? Se você está sem grana para comprar uma calculadora, já te ajuda a usar, né? Você vai conseguir fazer vetores, vai conseguir fazer gráfico, um monte de coisa bem interessante, esse aplicativo aqui. Então, vai ficar 30 seno 30, e eu vou ter 600 vezes. Então, eu tenho que o F1y é 300 newtons. Neste caso, é positivo. Aí eu sempre tenho que conferir aqui, como às vezes a gente faz escalar, né, através do triângulo, você sempre tem que conferir aqui. É, no triângulo, né? Nesse triângulo aqui, o F1x, ele realmente, ou melhor, F1y, realmente é para cima, né? Como a gente fez aqui, ó, realmente o F1y ele vai ser positivo, né? Então você tem que, sempre dar uma checada para verificar se a direção está correta, né? Então você faz a conta pelo triângulo e esquece, tem que lembrar de olhar para a definição, né? Para a direção que o ângulo que o vetor vai estar apontando. Bom, já o F1x, ele vai ser igual 600 cosseno de 30. E aqui que eu falei, né, que é normalmente a definição dos livros, como ele coloca que eu estava falando agora há pouco, né? Como ele coloca aqui esse ângulo com a horizontal, aí dá o F1x dá cosseno. Eu nunca guardo, né? Eu sempre fico na dúvida que eu prefiro fazer o triângulo lá, não me apegar a isso, né? F1x, que nem a gente viu que F1x é igual a F1 cosseno do ângulo, né? Mas, como eu disse, né? Isso não necessariamente é verdade, né? Como vai ser o caso do F2, vocês vão ver. Bom, então aqui eu pego 30, cosseno 30, 600. Então eu tenho o valor de F1x de 519,6 newtons. E veja que nesse caso ele também é positivo, né? Olhando para a força aqui, né? O F1x, se for fazendo aqui de novo a decomposição, né? F1x ele está apontado positivo, assim como o F1y também é positivo. Vai acontecer o oposto com o F2. Tendo em vista, né, que o F2, se eu for fazer aqui, né, fazendo rapidinho aqui, eu vou ter o F1, F2x apontando para o lado oposto. Então, nesse caso, ele é negativo. E o F2y vai ser positivo também. Bom, da mesma forma, agora fazendo aqui o F2, aproveitar fazer em vermelho para destacar, o que que a gente tem? Agora a gente tem que olhar para esse ângulo aqui. Como é 45, tanto faz, né? Mas nem sempre é 45, né? Poderia ser 30, qualquer outro ângulo. Então você tem que ficar esperto, por isso que eu vou fazer o desenvolvimento aqui. Olhando então para este ângulo, o seno de 45 vai ser igual ao cateto oposto. Neste caso, o cateto oposto de 45 é F2x. Então fica F2x dividido por F2. Daqui então a gente tira que o F2x é igual a F2 seno de 45. Opa, ó, que eu falei aqui, ó, cosseno e seno. Então não se apeguem, né, a essas definições que o livro dá. Ele dá porque ele mostra o ângulo, né? Mas o que eu quero dizer é assim, que às vezes induz você a achar que sempre o qualquer coisa x vai ser sempre cosseno, e não é, vai depender do ângulo que você está considerando. Então, nesta situação, nós temos o F2 é 400,
seno de 45. Consequentemente, f2x vai ser igual. Lembrando que o f2x aqui, olha, ele está menos, né? Então vai ser menos. Eu tenho que sempre olhar para conferir o sinal, né? Então, 445 seno. Nesse caso, tanto faz, vai dar o mesmo valor, seno e cosseno dá o mesmo valor, né? Multiplica. Eu tenho menos 282,8 newtons. Bom, até agora a gente só está fazendo decomposição de forças, né? Bom, como eu disse, que eu já vou fazer direto, né? Se o F, vejamos aqui, né? O F2x é F seno, o F2y vai ser F2 cosseno de 45, né? Como eu falei, sempre é um cosseno e seno, né? Então, se você já achou uma componente que é seno, a outra é cosseno. Então, não vou ficar desenvolvendo isso aqui, só fiz a primeira vez. Só para a gente exemplificar. No caso, 400 vezes cosseno de 45. E, de novo, o F2y, aí o cosseno e seno, nesse caso, é o mesmo valor, né? Como eu já calculei aqui, 282,8 newtons. Bom, o que que acontece agora, né? O F2y, de novo aqui, né? Lembrando que F2x é apontando para negativo, por isso que deu menos lá. E aqui o F2, né, pegando o F2y, ele é para cima, então ele continua positivo, não tem alteração nenhuma disso aqui. Bom, e daí, né? E eu com isso? Acabei de calcular as componentes, os valores de cada componente né, das forças, e eu com isso, né? Bom, agora que eu já tenho as componentes na direção, eu posso somar cada uma das componentes para obter a componente, a força resultante naquela direção. Então eu dei exemplo aqui em vídeos anteriores, no caso da caneta da tesoura, né? Então digamos que eu empurro a tesoura para cima, né? Então eu tenho duas forças, né? Eu tenho uma puxando e a outra empurrando. Então se eu já estou na direção, né, vertical, e eu já consigo somar essas forças, acabou, tranquilo, né? Já posso somar. E depois, a mesma coisa eu faço horizontal. Se eu tivesse três dimensões, aí a gente faria três vezes o mesmo processo, né? Então, agora, o que que a gente tem que fazer? A gente faz a força resultante. Vou até mudar de cor agora. A força resultante na direção. A força resultante na direção de x vai ser igual ao quê? A f. 1x mais f2x. Basta somar algebricamente as duas forças. Então, nesse caso, vai ficar: eu tenho que pegar o valor f1x está positivo, 519,6, mais o valor de f2y. O valor de f2y é menos 282. Então, menos 282,8. Consequentemente, a força resultante x vai ser igual 219 menos 282,8. Neste caso, então, eu tenho um valor positivo de 236,8 newtons. Então, a resultante ela é para à direita também, no caso da componente em x, né? Bom, como eu estou arredondando, aqui ó, esse valor seria o que está direto, vou fazer de novo aqui. Então, do 519,6, 282,8, menos. Deu o mesmo valor, né? Coincidiu. Então, nesse caso aqui, eu tenho a força resultante na direção de x. Faço a mesma coisa com a força resultante na direção de y. Vai ser o quê? F2, não vou fazer na sequência para a gente não confundir. Então vai ficar F1y mais F2y. Então nesse caso, quanto vale F1y? 300 para cima, positivo, continua sendo, os dois são positivos nesse caso. Então 300 mais. Quanto vale F2Y? 282,8. 282,8. Consequentemente, a força resultante Y vai ser igual, somando aqui, né, vai dar 500
e 82,8 newtons. O que que significa isso? Voltando aqui para o exemplo da tesoura, significa que eu tenho uma força. Esqueci quanto é que deu aqui, deixa eu só voltar aqui na tela. 232. Significa que horizontalmente, né, eu tenho uma força resultante de 236,8 e verticalmente 582,8. Nesse caso, né, a força resultante é para cima e a força resultante na direção de x, ela é no sentido positivo. Eu não vou falar, me arriscar a falar que é direita e esquerda, porque às vezes inverte aqui a direção na câmera, às vezes acaba invertendo, né? Mas vai ser as duas forças vão ser no senti nos sentidos positivos de x. Então agora que eu tenho as forças resultantes em cada direção, eu consigo obter o valor da força, a força resultante total. O que que vai acontecer, né? Eu vou fazer graficamente aqui. Eu tenho 582,8 positivo e tenho 236,8, então tem uma outra força aqui. 236,8. Então aqui seria o FRY, né? Aqui o FRX. Então eu vou ter a força resultante, vou fazer ela inclinadinha aqui. Força que a gente vai precisar dessas duas coisas, aonde eu tenho o ângulo θ, nesse caso com a horizontal, e a força resultante eu vou calcular ainda, né? Então o que que acontece? A força resultante, ela é a hipotenusa desse triângulo. Tem aqui a força resultante total. Ela é a hipotenusa. Então, o que que a gente tem lá da trigonometria? Aqui, né, a hipotenusa quadrada é a soma, né, a soma da hipotenusa é a soma dos quadrados dos catetos, né? Então, já tirando a raiz, por isso que essa forma aparece assim, né? Eu vou ter a força resultante x ao quadrado mais a força resultante y ao quadrado. Então, vai ficar a força resultante a x. 582,8, 582, eu acho que eu fiz errado, na verdade eu inverti, na verdade, aqui os valores, na hora de escrever aqui, está invertido. Então, na verdade, aqui é 500, ou melhor, 200, aqui, 582,8 nessa direção. Você veja que às vezes uma bobeadinha que a gente dá, a gente acaba errando, né? Começa a fazer tudo certo, então sempre tem que estar atento. Vale 236,8. É claro que o desenho não está mais proporcional do jeito que eu fiz aqui, né? Bom, o que que vai acontecer aqui então? Então, deixa eu apagar aqui. Não vai alterar em nada em termos numéricos, mas só para a gente manter a coerência de resolução, né? Então vai ficar 236 e 36,8 ao quadrado mais 582,8 ao quadrado, é a raiz disso. Então a força resultante vai ser igual 236,8 ao quadrado, 582,8 ao quadrado, soma raiz 629. 1,1 aproximadamente, né? Newtons. E vai dar positivo, né? Quer dizer, a força resultante sempre ela vai ser um valor positivo, né, num determinado eixo. E o que vai mostrar se ele está para cima, para baixo, né, mais para inclinado ou mais para cima, inclinado para baixo, tal, vai ser o ângulo, né? E da onde vem o ângulo, né? Veja que eu desenhei aqui o triângulo, né? O triângulo retângulo formado aqui pelas forças resultantes. E aí, o que que a gente tem daqui, né? A gente, nesse caso do triângulo, a gente não tem o valor total resultante, mas a gente tem, né, os catetos. Para fazer o cateto, a gente pode fazer por tangente. Tangente de θ é cateto oposto, nesse caso 582,8, dividido por cateto adjacente, 236,8. Então, o ângulo vai ser o arco tangente
daquele valor de 582,8. 582,8 dividido por 236,8. 236,8. Então, o θ vai ser igual 582,8. E que mais? 236,8 também. É isso mesmo? Deixa eu só conferir aqui. É, né? Divide e vou tirar o arco tangente. O arco tangente. Então tá dando o arco tangente. Eu tô tendo um ângulo de 67,89 aproximadamente, né? Graus, né? Então o que que significa isso, né? Significa que nós trazendo para mim aqui, né? Significa que o. Até antes, né? Vou mostrar aqui. Significa que a força resultante ela está apontada aqui com um ângulo de 67,89 no valor que a gente achou, 629,1 newtons. Bom, o que que eu quero dizer, o que que eu quis resolver esse exercício aqui, né? Para mostrar essa questão, justamente essa questão. Relativo à vantagem de você fazer a decomposição em eixos cartesianos, porque se você tiver 10 forças, a gente tem o mesmo trabalho, né? 10 trabalhos de fazer a decomposição, mas depois basta você somar algebricamente cada, né, componente, né, para obter a força resultante, você vai somar algebricamente as forças naquela direção e por fim você faz o cálculo de força resultante. Então, quando a regra do paralelogramo vale para dois vetores só. Se você precisar somar vários, você tem que fazer aquela regra várias vezes, calcular com seno, aquela coisa toda, e acaba ficando mais trabalhoso, né, do que você fazer da forma de decomposição. E uma outra vantagem também, que com as componentes, a gente já começou a falar disso também, a gente consegue colocar o vetor, escrever ele na forma cartesiana, né, Y chapéu, J chapéu, a gente comentou isso já. E com isso, você acaba, com calculadora apropriada, né, você consegue fazer cálculos mais trabalhosos, né, você consegue fazer rapidamente com essa montagem, né? Então, trabalhar com decomposição acaba sendo mais tranquilo quando você precisa calcular o momento, quando a gente vai calcular as reações nos apoios e por aí vai, né? Então, essas seriam as vantagens de trabalhar, né, com a decomposição de vetores. Agora, quero saber de você o que você achou desse vídeo, né? Se gostou, compartilha, dê um joinha e deixe nos comentários, o que você está achando dessa série. E se você tiver sugestão de temas, você fique à vontade. Beleza, pessoal? Um abraço e a gente se vê no próximo vídeo.